Hoje eu vou reagir à tabela do Rally do Covid, os itens novos do COVID do mês de outubro, e para cada coisa que eu gostar, vou fazer um passo na minha maquiagem. Vamos ver se eu vou terminar com a cara lavada, com uma maquiagem completa ou no meio do caminho. Eu não vi nada ainda, então a gente vai ver juntos aqui. Vamos começar pela tabela, pelo desenho da tabela mesmo. Odiei! <laughs> Odiei! Nossa, odiei. Odiei. Nota zero. Vou seguir com a cara lavada. Gente, é o mesmo Halloween. Não tinha coisa melhor pra fazer, não? Que merda. Vou clicar pra eu tentar entender a imagem melhor, mas a gente vai ver o acessório de cabelo. Então, já sabem que a gente vai ver o acessório de cabelo. Aí, vamos lá. Que eu tô tapando acessório de cabelo. Meu Deus, eu amei esse jeito de gravar. Tá, era pra ser uma lápide, será? Uma... Tô até desanimada agora, tá? Tô, tô animada. Falei, gente, será que eu vou ficar com a cara inteirinha maquiada? Porque vai ter várias coisas que eu vou gostar. Vamos ver o acessório de cabelo agora que eu estou aqui escondendo. Vai acabar o vídeo. Assim, me lembrou um, que, um acessório que já existe. Que é tipo um, um bicho, assim. Próximo. <laughs> Vamos ver os prêmios né, vamos olhar a tabela inteira, vamos olhar os prêmiozinhos. Nada novo, não gostei. Bom, tabela do Rally, tabela do Rally, né, nem... não vou gostar de nada que tem aqui, nunca gosto. Nossa, tô muito triste, já comecei mal. Aproveitando que a gente tá aqui na página inicial, eu quero ver se tem alguma COVID Collection nova, porque eu acho que tem. Temos COVID Collection nova, vamos ver. O hum, que eles estão fazendo esses panos voando, hein? ainda ah, não sei se vocês já viram quando você envia o desafio, o pano tá lá gigantesco, mas a gente só vê isso aqui. Minha gente, vocês só fizeram um botão de... A... Dá zoom, vocês não fizeram um botão de de-zoom pra gente ver tudo que vocês fizeram? Nem os adereços, que tem um adereço que é um carro inteiro. E dá pra ver o carro inteiro? Não dá. Ok, o que que eu posso dizer para vocês... Ah, vamos para o primeiro passo da nossa maquiagem, que é o primer hidratante lágrimas de unicórnio, que isso aqui é eterno, existe, faz cinco anos e nunca acaba. Porque eu amei esse, esses... Panos do, da perna Da roupa, saia e blusa, odiei Mas o da perna, eu amei Gente, era isso que eu usava antes Pra deixar minha sobrancelha no lugar Ok, passo número 1 um da maquiagem Feito, olha só Só faltam 825 Vou até comprar já, que tô no espírito Sei que eu tô pobre, gente isso Deve ser um choque para muita gente que eu tô pobre de cash Mas é porque eu tô gastando mesmo e daí, quando eu fico sem, eu faço missão e troco de diamante por cash. Enfim, quero até ver essa peça sozinha aqui. Olha! Todas essas coisas que pega a perna inteira, eu fico muito feliz. Agora, esses Fiapa aí, péssimo. Vamos tentar achar aquele acessório de cabelo pra gente falar mal dele por completo. E não só por pedaço. Gente, tá bugado o nome ali. A gente pegou um bug. Ó, esse do meio eu achei, tipo, claro, não tô falando que tá feio. Ótima arte, parabéns pra quem fez, mas. Então, só que eu gostei muito desse da esquerda. Então a gente vai para mais um passo da minha maquiagem, porque eu gostei muito desse que é só aqui. Vamos lá para as minhas sobrancelhas, que elas já estão meio coladas depois a lágrima de unicórnio, mas vamos colar elas um pouquinho mais, né? Passo 2 feito, Ok! Agora o que, que a gente vai fazer? A gente vai ver os adereços do mês. E a gente vai ver quais são os adereços do mês de outubro. Gente, é Halloween, tá? COVID! A gente tem a nossa coruja, tudo bem. Ela vai ser útil. A gente tem asas, ok. Essa daqui já tá aqui faz uns 5 meses, não sai. Morceguinhos, ok. Mais asas, que também já tava. Eles só enfiaram mais asas e... É, não mudaram muito, na verdade, né. Mudou nada, parabéns. Eu adoro essa vassoura. Tá, eu não tô vendo muita coisa diferente aqui não do que já tava. Gente, que bonitinho, esse aqui é novo? Ah, eu gostei do cachorrinho até. Não, não gostei. Mas eu adoro, de fato... A vassoura, só que ela já tava aqui. Vou fazer um passo de maquiagem pra ela. Pela vassoura. Só que esse passo vai ser meio inútil, porque eu vou tentar cobrir essas duas espinhas aqui. Com um corretivo verde, que tá aqui faz aproximadamente 10 anos. Que no caso, se não vier nada depois, agora que eu me toquei, vai ser um desastre essa maquiagem. <laughs> Socorro. Então, a outra coisa que eu quero olhar com vocês é a questão do passe. Por quê? Porque eu estou pensando seriamente em pagar o passe por um mês para ver se ele vale a pena. Que no caso eu acho que não vale. Mas eu quero de qualquer jeito. Então a gente vai dar uma olhada. Se for legal os adereços, acessórios que tem aqui no passe, a gente compra. E daqui um mês, né? No final desse mês, eu faço um vídeo falando se valeu a pena ou não valeu. Porque no mês passado eu tive alguns problemas com alguns desafios que eu não tinha o acessório. Ah, o Covid fez isso por querer, né? Mas a gente não tem os acessórios porque eles são todos dentro do passe. Ó, o primeiro item aqui. É um candelabro caído no chão. E eu vou ser sincera com vocês, gente. Não é só para tirar o verde do meu rosto. Eu gostei muito dele. Só que a gente tem um problema que a gente nem sabe como é que esse adereço fica, né? Será que dá pra clicar aqui no cantinho? Ah, dá pra clicar. Ok. Nossa, gente, eu amei. Eu gostei sim. Achei muito dramático. Putz. Tô usando mais um item que tá aqui faz 90 anos na minha penteadeira. Se é que ainda tem algum produto aqui dentro ainda. Essa base da Candice ela é muito boa, assim, tipo, mas eu não entendo por que ser assim. Parece que tem bastante aqui dentro ainda. Essa base parece que oxida ao contrário. Tipo, você passa, dela fica meio escura. Daí você espera um pouquinho, ela fica mais clara. Gente, mas já que eu vou ter que comprar outra base dessa. Envelheceu o golvinho. Ó, mais um passo completado. Da nossa maquiagem. Obrigada, Covet. Gente, a base venceu em 2021. E das outras vezes que eu usei ela, eu não gostei. E agora eu tô achando que ela tá ótima. Ok, vamos ver uma, o próximo item que a gente tem aqui. Que é esse chapéu feio. Nossa, muito feio esse chapéu, cara. Como é que eles se encoraja de botar um negócio desse? Ai! Ah. Gente, eu vou pagar 35 reais só por causa dessa bota. Gente, vamos ter que se arrumar agora. Vamos ter que se arrumar, porque essa bota é muito linda. Agora a gente vai pro contorno e eu vou usar mais uma coisinha vencida. A mais de... Oh, vencida 2022, isso aqui. Tá mais novo que o negócio. Nem sei qual é a minha cor, mas... Ah, ok. A gente vai fazer o corretivo agora. Os produtos vencidos ficaram melhores com o tempo. Mas tá sugando a água que eu tô colocando na minha Beauty Blender. Eu não sei o que tá acontecendo. Sabe o que é sugando? chega esse vídeo ia é 10 minutos que eu ia odiar tudo e pronto, acabou. No final, olha aí quem tá fazendo já o corretivo, a pele. Ok, vamos lá. A gente vai para o próximo item. Por mim eu já comprava aqui, tá? Nessa bota. 650 diamantes, brinco. Ai, gente, nem, nem vou olhar. Mais um. <laughs> gente, não. Uh -uh. Hum, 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 hum. Gente, se eu fizesse assim A cada um que eu gosto, eu ponho um, um produto A cada um que eu não gosto, eu tiro A gente já tá de cara lavada menos 10 já Péssimo Ok, vamos ver mais um próprio aqui Uma carruagem aqui eu ia falar que eu gostei dessa carruagem, tá? Só que, assim, eu trabalho muito com IA no meu dia a dia. E essa carruagem, pelo menos essa parte da janela, foi feita com IA. Então, assim, tá vendo? Tá tudo meio derretido. Vamos para o próximo item mais um cha... Tem que vir um chapéu feio desse por nível que a gente passa? É para ajudar ou é para a gente parar de jogar o jogo? Próximo item próximo item. Próximo item. Ah, não. Vou deixar bem bonita aqui minha base, porque acho que é só isso que a gente vai ter por hoje. Esse chapéu, ele tá muito feio e fica um mandando na nossa cara. Ele tá mal feito, achei. Tá a cabeça dele duplicada um em cima do outro, assim. Não gostei. Brinco, eu nem vou abrir, tá? Esse vestido, não esperava essa cor. Mais um chapéu feio, não é possível. Colar, nem vou abrir, que eu já, já odiei. Mais um chapéu. Eu acho que o mês passado foi um chapéu de bruxa. Achei que esse mês ia ser também. E daí eu ia ficar feliz. Mais um tá me perseguindo. O que, que é isso? Ah, muito legal para desafios de vampiro. Mas assim, achei ele meio feio. Achei que ele poderia ser melhor. Vamos ver esse vestido. Ai! Ai, eu gostei desse vestido. Que isso, mofo? Não. Vou trazer essa escovinha. Porque eu não quero sujar nenhum outro pincel para fazer o contorno. Eu vou direto pro banho depois desse vídeo. E caso eu não chegue até o final nessa maquiagem, que claramente eu não vou chegar, vou passar aqui no cantinho já. Contorno feito. Agora a gente vai ver o próximo item. Tem mais um cavalo aqui. Cadê o cavalo? Vamos ver de trás para frente agora. Só que agora a gente vai ver o que tá de graça. Para quê? Asa de mariposa, que tem até pozinho que elas soltam. Olha só que detalhista. Não, eu gostei desse pozinho. Só pelo pozinho eu vou, eu vou passar um blush. Só pelo pozinho. Eu gostei. Eu, eu gosto desses detalhes inusitados, assim. Gente, o blush, ele simplesmente cagou com a minha maquiagem. Ficou com um buraco aqui, ó. Não reagiu muito bem um produto com o outro. Viu o pozinho da asa de mariposa que você me fez? Ok, vamos ver o adereço. Ai, gente. Por que que é azul? Então, meu look final é um buraco na bochecha. Gente do céu. Não tem mais nada pra ver.